Muito boa tarde. Falando aqui, Isaac Pescador, mais uma vez, aqui com o nosso abridor de embalagens do AliExpress, Shopee, Mercado Livre, que a gente mais compra. Canivete Custo, nosso amigo De Monteiro. Só procurar no Instagram, De Monteiro. Ó, tem uma mola extraordinária, mas aqui em cima tem uma paradinha que ele faz aqui no seu nome, para poder você estar apoiando aqui, ó, cascão laranja. Se repararem, o desenho dele é ao contrário de outros canivetes normais. Mas enfim, nosso amigo De Monteiro comprou algumas iscas pela primeira vez no AliExpress e pediu que eu fizesse um review, né? Então vamos abrir aqui. Nossa senhora, olha. Vamos logo estourando esse trem aqui de uma vez. Ah, pô, mas comprou atrás demais, ó. Ah, não, mas não é só isca não, hein. Eu gostei foi da lanterna, hein? Negociar essa lanterna aqui com ele. Nossa senhora, mas tem muita coisa. Cruz credo. Tá doido, Daniel Monteiro. Acabou. Olha, que coisa linda essa isca. Como foi troço pra caramba? Tá doido, senhor? Eita, esse pop aqui vai pegar pirarucu. Vamos mostrar essa linha primeiro aqui. Olha o tamanho desse troço, cara. Nossa, vou pegar uma trena pra medir ali. Caraca, olha a boca desse trem. Olha isso. Qual é o tamanho da pola na minha mão? Jonco. Aqui é jonco. A jonco é isca boa. Não sei se isso aqui é. Olha o zoião desse trem. Senhor Jesus. Tudo escreto. Olha. Eita, pop. Olha. Do jeito que ele gosta. Ele gosta de isca verde com essas paradinhas pretas assim. Aqui pra nós pegar pirarucu lá na represa Ponte do Itabapuana, que tem um pirarucu andando lá. Aqui não é isca, aqui é lanterna. Cara, lanterna interessante, olha. Que essa lanterna é diferente, olha. Ah, vou comprar uma também, olha. Aqui, tem uma chave Philips aqui e uma fenda aqui ainda, ó. E fica agarrado aqui no ímã dele aqui, ó. Olha só, meu Deus do céu, isso é muito forte. Olha. Um monte de modo esse trem. Senhor Jesus. Muito boa a lanterna, tá? De presílica ainda, ó. E ela tem um imã. Deixa eu ver aqui. Tem um imã, ó, tá vendo? Pra poder prender em estruturas metálicas. Ó, vamos usar uma base mais enferrujada aqui, tá vendo? Pra pendurar, ou se pendura por aqui, ó. Em alguma coisa. Tem uma parada aqui de quebra-vidro, acho. Algo do tipo assim, tá vendo? Tem uns dentes aqui pra dentro que eu não sei pra que é isso. Aqui, ó. Tá vendo? Você pendura ela, ó. Quer mexer na hora de amarrar o caiaque, por exemplo. Às vezes a gente tá saindo no escuro. Sempre preciso. Daniel Linshot, que é uma lanterninha dessa também. Tá vendo aqui, ó. Tem um ímãzinho aqui atrás. Aqui o LED pra indicação de carga, né? Da bateria dela. Aqui, ó. Prende no pincel quebrado aqui, ó. Estrutura metálica. Prende. Bota na lataria do carro, dentro de casa, em qualquer estrutura metálica. Se não tiver estrutura metálica, você abre o mosquetão aqui e pendura. Aqui, ó. Pendura qualquer trem que você quiser. Beleza? Carregador da lanterninha tá aqui. Enfim, vamos continuar. Vamos ver o peso dessa isca, hein? gramas, cruz credo. Senhor Jesus. Oi, De Monteiro. Vamos ver o que chegou aqui. Tem uma outra isca. Não sei se é cópia de isca famosa também ou não. Logo assim, ó. Vou partir pra ignorância, que senão não vai não, tá? Tô com medo desse canivete. Nossa, troça cortando demais. Cruz credo. Olha. Eita, trem. Assim fica mais fácil. Da Meredith Realiza alguma coisa. Olha. Isso, articulado, ó. Linda demais, tá? Olha. Olha o brilho dessa isca. Isso deve nadar demais. Senhor Jesus, levinha, cara. Vamos jogar isso pra lá, pro chão. Depois a gente arruma isso. Vou tentar fazer um vídeo rápido, mas vai ser difícil, hein? Tem muita coisa que eu não comprei. Lembrando que isso é promoção de Choice no AliExpress.
Normalmente, as coisas do Choice no AliExpress não taxa. Eita, Jesus. Muito bem embalado, olha. Que isso, cara? É muita isca. Meu Deus do céu. De 0,50 centímetros a 1,80 m que essa isca afunda. Pesando 7,5 gramas. 10 peças. Vou fazer o uso do canivete, né? É muita coisa. Meu Deus do céu, olha. Olha isso. Levinho, cara. Igual a isca assim, ó. Essas cores assim, ó. Rapaz, 10 iscas. Vamos abrir aqui pra nós ver o tamanho. O tamanho não, o peso, né? O tamanho não importa, não. Aqui nós pegamos peixe com qualquer tamanho de isca. Olha só isso. Gente do céu. Um ratozinho bom. Pesando 10 gramas. Não, 8 gramas. 8 gramas. Embalagem, não sei se fala o peso. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Parece que uma tem mais rápido que as outras. Tem mais troço enfiado aqui pra dentro. Que eu sei, ô Jesus, ó. Pra lá. Vamos abrir com cuidado isso aqui. Nossa, até difícil, tá? Vou meter a faca, eu vou rasgar isso tudo de uma vez. De qualquer maneira. Senão não sai daqui hoje também, não, gente. Será que isso é isca também? Não é possível. É. Olha. Tô gravando o vídeo, minha filha. Nossa, mas é linda demais. A nossa garateia é excelente, tá? Deu pra ver de cara. Muito bem embalado, ó. O prato de velcro. Gostei da isca, hein? Sem contar a garateia. Olha a garateia. A garateia precisa trocar, não, tá? Melhor ainda, não vem com o split ring. Alguma, normalmente Shopee AliExpress vem com o split ring. Eu tiro tudo. Hein? Ó. Olha o rato nessa isca. Rapaz, que coisa linda essa isca. Olha só isso. Olha essa verde. Do jeito que ele gosta de isca assim, olha. Nossa, olha. Ciais, que fish, sei lá o que, que significa isso. Meu Deus do céu. Olha que coisa linda. Meu Deus do céu, cara. Olha isso aqui. Isso, que bonita. Nossa. Essa aqui que vai pegar. Ih, engatou já aqui, ó. Olha isso. Que coisa linda, cara. Garateia extremamente forte. Split ring não precisa trocar. Ó. Não sei se é simples de acho que essa aqui não fala nada. Tudo escrito em inglês. Não dá pra entender. Mande em China. Não foi. Lembrando que não foi taxado. Produtos do Choice. Normalmente não taxa. Eu nunca fui taxado. Mas parei de comprar no AliExpress. Porque eu fui taxado demais. Mas o Choice, a promoção dentro do Choice não taxa. Olha isso. Olha o brilho dessa isca, cara. Olha só isso. Parabéns, amigo Daniel Monteiro. Lembrando para fazer um review aqui, que ele me pediu para fazer o review dessas iscas. Por que ele comprou esse mordisco? Porque a gente tá pescando direto junto agora aí. Beleza? Mandar um abraço pra galera do caiaqueiro aí. Olha. Coisa linda, ó. Só testar agora e vai pegar peixe, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Lembrando de deixar um comentário aí, quem viu o vídeo até o final. E deixa um joinha aí pra nós e compartilha com os amigos aí, fazendo favor. Forte abraço pra vocês.